De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha, do meu coração. Olá pessoal, bem-vindo novamente ao canal Isto é Legal. Tudo que é legal a gente coloca aqui para você ver. E hoje nós iremos falar dos bojos, dos tanquinhos. Como reaproveitar os bojos dos tanquinhos de máquina de lavar e de tanquinho, né? E nós estamos mostrando para vocês algo que pode ser feito. Nós temos aqui, né, uma plantação. Nós vamos explicar para vocês como que nós fizemos essa plantação. Vocês podem ver aqui que já tem até frutos, né? Semana passada nós colhemos alguns figos e aqui é o pêssego. Vamos mostrar para vocês como que a gente faz para reaproveitar esses bojos que iam ser jogados fora, né? E a gente está reciclando, está aproveitando aí para plantar. Está chorando com o rádio ligado. Saudade imensa do campo e do mato, do manso regato que corta as campinas. Aos domingos eu ia passear de canoa nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembrança daquela festança onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria. O mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado. Eu sou porque você vai colocando aqui os matinhos, vai colocando todos os matinhos que a gente pegar, às vezes uma verdura que está com a folha que já pode. Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Nesta madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando, o galo cantando, monhambo piando no escurecer. A lua prateada clareando as estradas, a relva molhada desde o anoitecer. Eu preciso ir. Aí já tem um aqui adiantado, esse aqui nós já colocamos bastante mato lá no fundo, na hora que fizemos a limpeza, e agora já tirei o plástico aqui dentro, né? Nós colocamos a terra aqui já está estercada e essa caixa aqui já está pronta para ser feito o plantio, né? Depois a gente vai colocar um pouco mais de adubo, tá aí mais uma caixa, não é isso? E igual eu mostrei para vocês, já tem muitas ali, a gente percebe que eles crescem rápido, dão fruto dentro da caixa, não demora para dar. E é uma dica que a gente deixa para você. Está mostrando para vocês como que a gente faz para plantar, para aproveitar os bojos, ou seja, caixas de tanquinhos, né, que estavam jogados fora, a gente pegou e plantou. E aqui nós vamos mostrar para vocês algumas coisas também que a gente aproveitou para plantar, que é muito bom, igual esse aqui, que é bom para alface. Esse aqui é aquelas caixas que eles usam para pedreiro. Na hora que o pedreiro já não serve mais para fazer massa, eles jogam fora, a gente pega e faz isso aí, de aproveitamento. Aqui são alguns tubos também, que a gente vai e faz plantações, né? Esse aqui a gente viu na YouTube. Aqui ó, tem alguns aqui que já tem até moranguinho, já tá dando moranguinho, né? E aqui é a hortinha que a gente tem, né? E a gente está mostrando para vocês. E
o foco hoje é mostrar para vocês que a gente consegue plantar e colher, né, nesses bojos, nessas caixas de máquina de lavar e tanquinho. E hoje a gente vai colher aqui, né? Semana passada a gente colheu figos, hoje nós vamos colher aqui um pêssego, tá? Um pêssego. Vamos ver como é que tá ficando esse pêssego por dentro aqui, né? Ainda tá verde, mas nós vamos colher para vocês verem que é possível plantar e dar frutos, né? Ainda tá verde o pêssego. Se você gostou, dê um like, se inscreva no canal e dá essa força pra gente continuar aprendendo e fazendo aí, né, com que esse canal fica melhor para todo mundo estar assistindo, aprendendo. E nós também vamos falar de culinária e outras coisas nesse canal, que isso é legal. Tudo que é legal a gente coloca aqui, ok, pessoal?